Rapaz, você tá vendo que pé de mamão lá? Vou mostrar pra vocês. Deu um vento tão forte aqui agora, que aqueles 3 mamão lá, ó. Olha lá, aqueles 3 mamão lá, ó. Olha lá. Tá vendo lá? 3 mamão ali, ó. Caiu em cima da casa, rapaz. Caiu em cima. Ele voou assim, caiu em cima da casa e voltou e grudou de novo. 2 mamão ali, ó. Tô falando a verdade mesmo. Tô falando a verdade, não tô mentindo, não. Olha lá como é que tá, olha lá o coqueixa que tá envergado, tá vendo? O pé de vento que deu aqui. Olha lá o açaí, ó. O pé de vento açaí. Rapaz, 3 mamão, rapaz, 3 mamão voou assim, caiu em cima da casa. Aí só ouvi que ele voltou assim, grudou lá de novo o mamão. 3 mamão. Rapaz, impressionante, eu tô mentindo não, rapaz. Aqui, ó, caiu aqui também, ó, a cobertura aqui, ó, caiu, ó. É o vento tá fazendo sucesso aqui, tá? O vento tá fazendo sucesso aqui, tá? Eu tô falando pra vocês, rapaz, que o troço aqui não tá bonito, não. Então, olha lá, ó, o jeito do pé na mão, olha lá, ó, vê bem o vento. Vê bem, o mamão vai cair de novo. Os 3 mamão vai cair, e justamente só 3 mamão caiu no chão. Podia ter caído, olha lá a tampa da câmara, como é que foi, olha lá, a tampa da câmara lá, voou pra cima lá, olha lá, tá vendo? Ó, essa tampa aqui da câmara, ó, a tampa da câmara voou longe aqui, ó, essa tampa aqui é pra cá, ó, essa tampa da câmara é aqui, ó, vê bem, tá? Pô, o troço que tá feio, viu?